crianças mais novas, mais velhas, as que estão nascendo, não nascendo. Gente, na minha casa eu tenho o costume de fazer tudo como meu santo nasce, como meu santo pede. É, aqui, tira aqui, por favor, senhor, aqui. Aqui está os pertences que Leão Lucas, a partir de hoje, começa a usar. A faixa, um cachixi, mas ele tem um cheiro dele lá dentro, como é tradição da minha casa, no cachixi, eu dou cachixi. O Dologum, o seguir dele, que a gente chama de Rugério, ele não tem idade, mas está tudo aqui. Eu vou tirar na frente de todos os balcões senzala e a mão da bordo dele, porque estou entregando um cargo a Xangô. Porque Xangô é o todo merecedor. Estava lá fora conversando com o pai, conversando sobre isso. O Leão, um menino exemplar, respeitador, que está aí com todos, para tudo e toda hora. Axé? Axé. Axé. Cante, Anderson, por favor. Tira a mão para enfrentar. Não? Não. Peraí, meu pai. Obrigado. Melhor assim. Caô! Thank you.
meu pai não usou. Ara, ara, pois o meu pai não usou. O Deus me volta, o Deus me volta, o Deus me volta, o Deus me volta.